Olá, sejam bem-vindos ao Portal Entretudo. Hoje vamos falar sobre o resumo do capítulo 126 da novela Pantanal, que irá ao ar nesse sábado, dia 20 de agosto de 2022. Juma e Jove se beijam. Marcelo diz a Guta que tem medo do que Tenório possa fazer com ele e Zuleika. Renato se arrepende de ter atirado na onça. O velho do Rio avisa Maria Marruá que chegou a hora de a onça descansar e assegura que cuidará de Juma. Ari comunica José Leôncio que mataram uma onça nas terras do fazendeiro, que pode ser preso pelo crime. Trindade deixa Irma devastada ao dizer que precisa ficar longe dela e do filho. Marcelo insinua que Tenório agiu com má intenção com os ponceiros de Sarandi. José Leôncio pede a Ari que traga um advogado para a fazenda. Irma sonha com José Lucas. E aí, o que vocês acharam do capítulo de hoje? Tenório descobrirá o segredo de Marcelo e Zuleika? E a onça Maria Marruá? Será que agora, enfim, ela descansará? Ai, gente, o Trindade desistiu da Irma e preferiu se afastar para proteger a ela e o bebê deles. Será que foi uma boa decisão? E a Irma, sonhando com José Lucas? Será que teremos um revival desses dois? Se você gostou desse resumo e quer que eu poste mais conteúdo sobre Pantanal, peço que deixem seu like, seu comentário e não se esqueçam de se inscreverem no nosso canal. Até o próximo vídeo!